É o mesmo FUS, recebendo informação aqui pelo, pelo ponto eletrônico, é o mesmo não, não tem horário de verão? Eu tinha ouvido isso no News agora, não? Então são 10h10 são 10 10 10 da manhã lá, agora já passou do prazo, então vamos... É, monitorar aqui e trazer as informações assim que elas pintarem. Agora, é, nós vamos chamar o Flávio Santos e o Luiz Teixeira para participarem conosco. Nosso primeiro tema são os jogos de ontem. Aconteceu tanta coisa no dia de ontem, né? É, a não eleição do Vinícius Júnior mobilizou tantas opiniões. Surgiu durante o dia também esse tema da torcida do Botafogo em Cuiabá. Ó, em Cuiabá está o Flávio Santos. É, em Montevideo... É, e no meio disso tudo ontem a gente teve dois jogos que complementaram a rodada do Campeonato Brasileiro. É, e esse aí tinha ali alguma é, uma pontinha de rivalidade, Flávio, do lado do Cuiabá. Vou começar com você. É, por causa da, da, da contratação do Raniel, do não pagamento, enfim, havia ali um, também uma certa é, animosidade entre os dois times e a derrota afunda o Cuiabá na zona do rebaixamento. Bom dia. Bom dia Barreto, isso mesmo. Tim, Luciano, amigos, Luiz Teixeira, amigos também que acompanham o redação, é verdade, né? Tivemos vários capítulos recentemente, Barreto, dizendo, principalmente por conta do presidente do Cuiabá, Cristiano Dresch, vir a público dizer que o Corinthians estava dando um golpe no futebol, já que não teria pago a parte aí né, da negociação do volante Raniel, que ontem entrou em campo, jogou aqui na Arena Pantanal, né? Pelo Corinthians, ele que foi vendido pelo Cuiabá aí nesta temporada para o time paulista e tivemos aí um embate recentemente mas dentro de campo podemos dizer Barreto que o jogo foi digno de dois times que estavam na parte de baixo na zona de rebaixamento Cuiabá e Corinthians ficaram devendo e muito dentro de campo né o Corinthians que com a vitória saiu da zona de rebaixamento Cuiabá permanece em penúltimo lugar e detalhe em 31 jogos o Cuiabá, venceu apenas seis jogos, isso mesmo, apenas seis jogos, o time praticamente já está na Série B do ano que vem. É, fez muito pouco dentro de campo ontem e na única bola né, na primeira etapa do Corinthians, o Thales Magno sofreu o pênalti, né, cometido pelo Marlon. Ex-zagueiro do Corinthians, é, pênalti que o Memphis Depay cobrou e deu a vitória ao Corinthians. Praticamente foi isso. O goleiro Walter fez uma defesa no segundo tempo, é, num chute do Thales Magno. O Cuiabá produziu muito pouco, o time parece estar perdido em campo, né? não produz, não é efetivo é, com bolas no ataque. Que de trabalho, o Hugo Souza trabalhou muito pouco é, no jogo de ontem. Né? O Cuiabá, é diferente daquele jogo contra o São Paulo, onde venceu aqui na Arena Pantanal, que foi muito bem no dia 5 de outubro. Diga-se de passagem a última vitória do Cuiabá no Brasileirão. Ontem o time foi totalmente diferente, não produziu um bom futebol. E os 16.680 torcedores que foram à Arena Pantanal viram um futebol fraco de Cuiabá e Corinthians. Detalhe, o maior público até agora nesta temporada no Brasileirão, aqui na Arena Pantanal. Barreto. É, para... Ver um jogo em que o Corinthians, sem apresentar um futebol encantador, né, Luiz? É, conseguiu um resultado fundamental, talvez até para pensar no que vai fazer com Copa Sul-Americana, enfim, com o que acontece nas próximas rodadas. Bom dia. Fala, Barreto. Bom dia para você, Tim, Luciano, para todo mundo que acompanha a gente aqui no Redação. Bom dia a todos. É, Barreto, ontem foi ao contrário do que vinha acontecendo em jogos em que o Corinthians tratava como determinantes na temporada, né? Tinham um jogos que o Corinthians jogava muito bem, mas não conseguiu o resultado. Vou trazer aqui é, o exemplo do jogo contra o Internacional, que eu acho que ficou mais marcante por ser o adversário mais difícil nesse período. E o Corinthians acabou levando um gol no final, mesmo jogando muito bem. Mas teve o um jogo contra o Atlético Mineiro. Mas nas partidas em que o Corinthians precisava de um resultado num duelo contra adversários da zona do rebaixamento ou que brigava contra o rebaixamento, o Corinthians conseguiu seis pontos nessa sequência contra o Atlético Paranaense e ontem contra, ontem contra o Cuiabá. Mas ao contrário do que o Corinthians vinha fazendo no Campeonato Brasileiro, ontem o Ramon mudou mais uma vez a equipe e de uma forma até surpreendente. O meio de campo do Corinthians, por exemplo, era praticamente todo um meio de campo reserva, com o Ranielle, que não vinha sendo titular do Corinthians, com a questão envolvendo o Cuiabá principalmente, era o Raniel ex-jogador do Cuiabá de um lado e Walter Marlon e Clayson, ex-jogadores do Corinthians do outro lado, que durante um período de negociação foram cedidos é, por empréstimo gratuito por parte do Corinthians isso também entrou no debate com o presidente do Cuiabá e além do Ranieri o Alex Santana que também vinha de lesão e não vinha sendo aproveitado por conta da lesão, o Breno Bidon que ia oscilando entre titular e reserva até pelo desempenho é, abaixo do esperado e o Coronado que era o responsável pela armação. E aí tinha a dúvida se o Romero começaria o jogo como titular ou talismagno e o Ramon optou pelo talismagno fazendo dupla com o Memphis Depay. É, e os dois jogadores foram os grandes protagonistas do Corinthians na partida de ontem. Para mim, o Thales, o responsável pelas principais chances, entre elas o pênalti sofrido para a conversão do Depay. Aí foi uma confusão da arbitragem, né? porque o árbitro marcou uma falta é, em cima do Bidon. É, o árbitro da partida foi avisado que essa falta foi dentro da área, mas pediu para ele olhar no VAR porque acabou não sendo falta e realmente não foi. Então, esse primeiro pênalti, que seria um pênalti, não foi marcado, porque realmente não foi. E na sequência, uma outra jogada dessa vez com o Thales Magno. O Corinthians consegue a possibilidade do pênalti e convertendo no segundo gol do Depay com a camisa corintiana. Foi um desempenho muito abaixo, mais um, é, do que a torcida do Corinthians espera, mas ontem, com a justificativa de ser um jogo com uma questão anímica é, muito complicada, porque. Depois o Emiliano diz ainda em entrevista coletiva que era um jogo de vida ou morte, que o Corinthians precisava de qualquer jeito da vitória. Foi um jogo em que o resultado importou muito mais do que qualquer desempenho. E mais, o Corinthians só teve um cartão amarelo dos três jogadores que tinha pendurados para o Clássico contra o Palmeiras na próxima segunda-feira, que era o Igor Coronado. O Kaká acabou saindo machucado e é um titular da de defesa do Corinthians. O André Ramalho acabou entrando depois. Entraram outros titulares no decorrer da partida, o que preocupou o torcedor, porque esses titulares também tinham cartões amarelos, é o caso do Garro e é o caso do próprio Romero, mas o, o Carrijo também acabou entrando no decorrer da partida. Mas, para resumir da parte do Corinthians, Barreto é um resultado que ajuda a iniciar uma definição das próximas semanas, porque o fim de outubro e início de novembro são os dois meses mais complicados do Corinthians na temporada. Pela questão da Sul-Americana, que teve um problema agora de última hora de logística por conta da greve dos transportes na Argentina. O Corinthians tinha planejado é, um tempo maior de trabalho e só viajar para a Argentina às vésperas do jogo, de quarta para quinta. Mas o Corinthians já voltou para São Paulo, vai treinar hoje no CT Joaquim Grava, já para viajar hoje para a Argentina, para o jogo que vai ser só na quinta-feira, é, preocupado com a questão de logística devido a essa greve dos transportes na Argentina. Mas é, a vitória de ontem, não usando o time titular, ou pelo menos parte do time titular, dá um respiro de descanso para esses jogadores, dá um respiro para o Ramon pensar num time para segunda-feira contra o Palmeiras sem os pendurados, né? Porque os pendurados vão jogar, mas poderiam ser desfalques. E para o jogo de quinta-feira o Corinthians vai com boa parte da força máxima para tentar uma classificação inédita para a final da Sul-Americana. Mas a cabeça do Corinthians está no jogo de segunda-feira contra o Palmeiras é, em Itaquera, válido pelo Campeonato Brasileiro. Isso não tira o foco do time do jogo da Sul-Americana. A Sul-Americana é, pode ser um benefício à classificação para a final, mas o foco está no clássico. Bom, nós vamos mostrar agora a segunda página da classificação do Campeonato Brasileiro, que foi, né? É, é, aquela que teve influência desse jogo aí. É, o Corinthians se meteu naquele bolo ali. É, é, dos essa página tios, é um grande bolo, do 11 ao 18, quatro pontos, né? Tirando o Cuiabá e o Atlético guaniense Pois é, você tem o Bragantino e o Juventude com 34 pontos. E aí, assim, é, do Atlético Paranense até o Criciúma, todos estão a uma rodada, uhum. né? do Z4. É claro que por exemplo, o Criciúma teria que ser uma rodada em que tudo desse errado de uma vez só para ele entrar na zona do rebaixamento. Mas ninguém se distanciou e o Grêmio também, né, gente? Quatro pontos ele também a gente não pode chamar de, de conforto que tem ali. É, temos que apontar para o fato de que o Atlético paranense tem um jogo a menos, então potencialmente poderia chegar ao o Atlético Mineiro em casa esse jogo a é menos. É, com, com o Atlético bem, o Atlético Mineiro né? bem desmobilizado nesse, nesse momento, né? E o Cuiabá é, agora desgarrou, né? O Cuiabá tem sete pontos de desvantagem, é, com sete pontos ele alcançaria os 34 de Atlético Paranaense, Bragantino e Juventude, né? Hum. Daria ali ainda para passar esse time seria de oito. Não dá para ver onde Cuiabá vai conseguir um gol. Né? É e com, e com cada vez menos rodadas faltando, né? Agora faltam sete rodadas, então o Cuiabá precisaria tirar um ponto de diferença por rodada para igualar né, Atlético Paranaense, Bragantino e Juventude. A situação realmente matematicamente vai, vai se complicando. O trecho que a gente tem aqui da entrevista coletiva do Ramon Dias vai nessa linha do que o Luiz falou aí para o jogo de ontem. O importante era o resultado, não era tanto o desempenho. Foi um partido difícil, complicado. Eles também se jogam na retrocessão e muito calor. Yo sigo transpirando, sigo sudando. Eh, pero bueno, es eh, parte de jugar en Brasil. Eh, nosotros veníamos de jugar un partido muy intenso, con la lluvia, con, con, con un desgaste importante y no podíamos poner los mismos jugadores porque ya dentro de poco también te, administramos bien el esfuerzo y el grupo se lo respondió muy bien, muy contento con los jugadores. Es muy importante que ganamos y pudimos salir. É, a parte do calor aí, gente, não tem como oferecer uma boa solução pro, pro, pro Ramon Dias. E o jogo foi à noite, né, Flávio? Mas. É... 30 graus. Faz calor, né? Faz tempo abafado, né, Barreto? 30 graus começou a partida e olha que tem chovido aqui nos últimos dias em Cuiabá, mas é uma chuva passageira, depois volta, o tempo fica abafado. É, começamos com 30 graus, depois caiu para 27, mas os jogadores em campo sentem muito é, todos que vêm jogar aqui, e até os jogadores do Cuiabá, que nós já até fizemos uma reportagem aqui para repercutir essa questão do calor. Não só para quem vem de fora, mas para os jogadores que estão aqui sentem mais ainda porque estão convivendo com este. Este problema, né, com esse calorão que tem. E até o Bernardo Franco Barreto, pegando na, na linha que você disse aí da, na classificação, como não poderia ser diferente ontem, o treinador do Cuiabá, na entrevista coletiva, fez um discurso de confiança e permanência. São 21 pontos em disputa, mas eu trouxe aqui é, os jogos que ainda restam para o Cuiabá. É muito difícil a situação do Cuiabá mesmo. Olha só, tem o Bragantino Fórum, outro confronto direto já no sábado no interior de São Paulo. Depois, olha só, tem o Botafogo. Fora, o Flamengo em casa, o Juventude fora, o Bahia em casa, o Fluminense fora e o Vasco em casa. Então a fita do Cuiabá não é nada fácil nessa sequência para tentar permanecer na Série A do Brasileirão. É, e o jogo de ontem traz um personagem importante também, né, Luiz? Vai crescendo a importância do Memphis Depay para o time do Corinthians. Ele realmente tem mostrado que pode ser decisivo, né? Importância e liderança, né, Barreto? Porque, assim, na ordem de bolas paradas, por exemplo, faltas e pênaltis, é, o Corinthians tem, através da comissão técnica, a decisão que... É, Rodrigo Garro, Romero e Memphis Depay. Isso até antes do gol de falta que ele acabou fazendo em Itaquera. Ontem a gente até viu o Igor Coronado, depois que o Memphis fez 1 a 0 pedindo para bater uma falta num contra-ataque muito rápido, puxado pelo próprio Memphis, que gerou um cartão amarelo para o Marlon e era uma posição é, para o Memphis muito parecida com essa posição que a gente viu o gol contra o Atlético Paranaense. Mas para além da liderança e da chamada de responsabilidade, também tem a questão da coletividade e dá para perceber também que ele está abraçando essa coletividade e trazendo os jogadores do grupo pro lado dele a gente vê isso na comemoração do gol dele é, de falta e também no gol dele marcado de pênalti ontem é, e isso é, independe do jogador que está ao lado dele porque ontem era um time completamente diferente desse time por exemplo em que ele marcou o gol de falta que era o titular do Corinthians contra o Atlético Paranaense e para além disso Barreto é, tem uma questão que é uma parte que não entra nas estatísticas que é a parte anímica né e ele parte de uma responsabilidade grande em cima disso. Tava 2 a 2 o jogo contra o Atlético Paranaense. Ele fez o gol com o jogo empatado. É, os boleiros, principalmente os nossos comentaristas aqui da TV, falam que é muito mais difícil você fazer um gol quando o jogo está empatado hum. na dificuldade do que você marcar o quinto gol no 4 a 0. É. E o Memphis é. sabe disso, principalmente quando o time está na zona do rebaixamento. O Corinthians ficou 20 rodadas de 30 disputadas na zona do rebaixamento. Chegou a 31ª, o Corinthians venceu só a segunda fora de casa tinha vencido o Bahia por 1x0 um também com é, o time do Ramon já comandando a equipe de Parque São Jorge e fez com que o Corinthians, para além de sair matematicamente da zona do rebaixamento, tivesse uma evolução a, anímica de espírito positivo para essa sequência, porque tem um clássico contra o Palmeiras, depois tem o Vitória fora de casa. Então, toda a próxima rodada do Corinthians no Brasileirão será o jogo mais importante do ano e os jogadores estão sabendo disso e aproveitando dessa evolução também de algumas lideranças, como é o caso do Memphis Depay a comemoração ali foi é, esfregar a faixa no, no escudo do Corinthians para pegar a essência <laughs> e depois jogar pro torcedor. Foi isso é. foi assim que eu entendi. É um cara muito ligado à simbologia. Aliás, a gente traz uma foto aqui que que mostra um pouco dessa, é, dessa visão que o, que o que o Depay tem. É, de ser um jogador estrangeiro aqui no Brasil, né Luiz? Ontem ele falou, inclusive na entrevista depois do jogo para o Plácido Berce, sobre a ancestralidade, né? Foi algo que ele mesmo puxou numa pergunta que o Plácido trouxe desse presente que ele ganhou um dia antes, né? que é um cocar indígena e ele abraça muito essa questão cultural. A gente acompanhou durante todo o Redação Sport TV a, a entrevista coletiva de apresentação do Memphis em que ele não falou só de bola. Ele falou de ancestralidade, falou sobre família, falou sobre vida social, falou sobre vida dele como músico, falou sobre a escolha dele de vir para o Brasil, de aceitar a proposta do Corinthians. É, enfim, é um cara que a gente percebe que está mergulhando é, dentro de uma ideia de não vir para o Brasil só para ganhar dinheiro. E é importante porque ele é profissional. Todos nós trabalhamos também pelo dinheiro, não só pela realização profissional, claro. mas também pelas duas coisas. Eu acho que ele está abraçando um pouco desse espírito é, e é engraçado ver isso na situação que o Corinthians está, porque ele acaba se tornando até mais importante, porque ele está sendo um dos responsáveis diretos é, para tirar o Corinthians dessa fase. E ele está sendo pago para isso. O investimento dele é, feito pelo Corinthians ou pela casa de apostas foi com esse objetivo inicial. Tirar o time da zona do rebaixamento, potencializando o elenco. Mas eu acho que o Corinthians não imaginava que viesse esse pacote todo, não, Barreto. Uhum. E o Flávio conhece a história desse cocar aí, né? Traz os detalhes pra gente, por favor. É, é o Barreto. O Guilherme, de 9 anos, no domingo à noite, muitos torcedores do Corinthians foram para a frente do hotel, já que não tiveram contato com. O time no aeroporto, né? Porque o ônibus já saiu da pista ali do avião, os jogadores já foram direto pro hotel. Uma multidão, literalmente, em frente ao hotel onde o Corinthians ficou concentrado. E o Guilherme, de 9 anos, ele quando estava indo para hotel, ele passou num local e viu aquele cocar e levou, colocou na cabeça e levou. Ele queria ter um contato, ele queria tirar fotos é, com contato mais próximo com os jogadores do Corinthians. Não deu, porque tinha muita gente na frente ali é, do hotel. E o pessoal do staff do Corinthians, ele queria que entregasse o cocar para o Memphis e o staff ali, o pessoal que estava entrevistando, o pessoal que estava trabalhando ali pegou o Cocar e levou para o Memphis, né? E entregou para ele, ele tirou uma foto e como o Luiz Teixeira disse aí, o, o Plácido Best até perguntou para ele no fim do jogo, ele agradeceu o presente e disse que até deu sorte, né? Então o Guilherme ficou feliz, ele não conseguiu ir para o estádio ontem, acompanhou a transmissão e ficou feliz aí com o presente que deu uma repercussão grande, né? E o Memphis gostou do presente e disse que deu sorte sorte. Valeu, Flávio, muito obrigado pela participação na redação de hoje.